de rastejar, rapaziada. Vai parar aí, rapaziada. Da cobra. Nós somos policiais, vocês vêm aliando, mataram dois policiais. Meu cavalinho, um dia eu vou te dar. Eu vou te dar. Você é um desgraçado. Você é uma bolinha. Chega, chega. Você chega, você desacata. Chega. Você desacata. Quem tá pegando aqui? Quem é a que são vocês? Quem é isso aqui? Quem trouxe isso aqui? É, moleque. É, moleque. É, moleque. Cadê? Aí, meu vó. Cadê o couro, cobra? Cadê, cadê? Cadê? Cobra! Esse planeta é pequeno demais pra nós dois! Cobra, cobra, cobra! Preciso conversar! O que é isso? Sua cabeça! Paula, peraí! Tira esse maluco de cima de mim! Socorro! Tira essa maluca de cima de mim! Quando você fala que quer tirar o nome da Terrari, você tá falando de uma história que você quer apagar. De um homem que foi um visionário. Quando você fala que vai tirar o Terrari, você não tá só me ofendendo, não. Você tá ofendendo a todos esses empregados dessa empresa. Não chega perto de mim! Sai daqui, sua louca! Fiz uma coisa incrível, você salvou a América, você salvou o neném realmente. Não, um abraço, por favor, que eu tô tão feliz com... Isso, que isso, meu camarada, ficou que maluco? Isso, Paula? Eu não quero intimidade com você, não. Ficou maluco? Um abraço amigo, só isso. A gente tem que dar um jeito de voltar pra Terrari, tá me vendo? Você me ouve quando falou? Nunca mais encosta a mão em mim. Ai, pra que nunca isso? Mais encosta a mão em mim. Você é mim! Agora é meu Deus, mãe!